Esse áudio ângulo. Pesquisa por voz. Botão. Oi, gente, tudo bom com vocês? Espero que sim. Meu nome é Sara Evelyn e sejam bem-vindos ao canal Sara Evelyn Conteúdo Acessível. Galera, hoje eu tô aqui para fazer um vídeo demonstrando os novos recursos do Talkback, né? Ele agora está na versão 14.0, tá? A acessibilidade do Android, né, tá atualizado. E hoje eu vou estar demonstrando alguns recursos do Talkback que eu achei bem legal, beleza? Então, espero que vocês gostem do vídeo e se gostarem, não se esqueçam de deixar o seu like, se inscrever no canal e de ativar o sininho das notificações. E, gente, desculpa aí a minha voz abafada, né? Eu tô de fone, né? Tô com outro, né? Porque o outro que eu tinha, ele pifou, né? Então, eu tô com outro aqui, tá? Então, eu vou estar fazendo o gesto do menu do Talkback. Menu do Talkback. Ler a partir do próximo item. E vou vir nas configurações do Talkback. Configurações do Talkback. Configurações do Talkback. Navegar. Botão. E aqui vai ter, ó. Configurações. Novo. Áudio. Configurações. Novos recursos no Talkback. Aqui, novos recursos no Talkback. Vocês vão dar 2 toques. Conheça as atualizações do Talkback. Conheça as atualizações do Talkback. Página 1 de 5. Agora você pode controlar quando descrições automáticas de ícones e imagens são faladas. Atender ligações com um novo gesto. Ajustar o volume de acessibilidade e a velocidade da fala diretamente nas configurações do Talkback. Usar novos comandos da linha Braille. Você vai aprender sobre as principais atualizações e mudanças nas próximas telas. Isso leva cerca de 5 minutos. Essas informações podem ser consultadas a qualquer momento em Configurações do Talkback maior que novos recursos. E aqui vocês vão dar 2 toques na opção. Próxima. Botão. Próxima, botão. Atualizações para descrições automáticas. Página 2 de 5. Agora você pode controlar quando descrições automáticas de ícones e imagens são faladas. Por exemplo, é possível ouvir descrições para todas as imagens ou apenas imagens sem rótulos. Todos os ícones ou apenas ícones sem rótulos. Você pode ajustar isso na seção Descrições automáticas, nas configurações do Talkback. Observação: no momento, as descrições automáticas estão disponíveis apenas em inglês. Então, aqui ele fez uma observação e no momento as inscrições elas por enquanto estão em inglês. Então eu acredito que quando o Talkback for atualizar de novo, a acessibilidade do Android for atualizar de novo, as inscrições possam estar em português. Gente, você deixa nos comentários qual Talkback que vocês utilizam, tá? Seja Talkback da Samsung ou acessibilidade do Android, vocês deixem nos comentários qual Talkback que vocês usam, tá? Ou vocês deixem os comentários se vocês usam o acessibilidade do Android ou o Talkback Samsung, né? Próxima. Novo gesto para atender ligações. Página 3 de 5. Toque 2 vezes na tela com 2 dedos para atender ligações mais rapidamente. Você pode fazer esse gesto em qualquer lugar da tela. Observação: para usar esse gesto, seu dispositivo precisa ter o Android 12 ou versões mais recentes. Então, aqui ele fala aqui. Desculpa aí, gente, é essas motos passando aqui. Então, essa atualização de atender e encerrar ligações, ela infelizmente só está disponível para Android 12 ou uma versão mais recente. No meu, ele é o Android 10, então infelizmente não tem como eu usar essa atualização. Eu achei top, mas infelizmente não está disponível para Androids antigos, enfim. Próxima. Toque 2 vezes na tela. Próxima. Volume de acessibilidade e velocidade da fala. Página 4 de 5. Você pode ajustar o volume de acessibilidade e a velocidade da fala em Configurações do Talkback maior que som e vibração. Volume de acessibilidade. Mantenha um dedo na tela e pressione a tecla de aumentar ou diminuir volume. Só que, gente, você pode fazer isso como
como a voz da Google falou aqui. Ou até mesmo você desliza o dedo para cima e para baixo, tipo assim, ó, como eu tô fazendo. Ó. Ó. Você desliza para cima ou para baixo. Também funciona. Velocidade da fala. Deslize para baixo e depois para cima até ouvir. Velocidade da fala. Ó, gente, ele fala esse gesto assim, ó, para cima e para baixo. Velocidade da fala. Na versão antiga do Talkback, antes quando você deslizava o dedo para baixo ou para cima, só para cima ou só para baixo ele falava caracteres, palavras, linhas, títulos. Mas agora, você deslizando o dedo para cima e para baixo ou para baixo e para cima, vai ter esses recursos aí. Links. Controles. Títulos. Parágrafos. Linhas. Palavras. Caracteres. Próxima. Botão. Próxima. Novos idiomas e comandos de Braille. Aqui é o teclado Braille. Gente, eu confesso a vocês que o teclado Braille, pra mim, é muito difícil. É muito difícil usar o teclado Braille, gente. Deixa nos comentários quem que utiliza o teclado Braille aqui, no Talkback. Porque, ó, gente, eu vou confessar a vocês, o teclado Braille é muito difícil. Eu já tentei ativar uma vez, eu já tentei selecionar como meu teclado padrão. E, sinceramente, é muito difícil. Então, você deixa nos comentários quem usa o teclado Braille, ou quem usa o teclado padrão, Gboard, enfim. A linha Braille agora tem suporte a comandos para ajudar você a iniciar ou pausar mídia rapidamente, trocar para o próximo teclado ou navegar para outro controle, cabeçalho ou link. Você pode consultar a lista completa de comandos em Configurações do Talkback maior que linha Braille, comandos de Braille. Mais idiomas em Braille também estão disponíveis. Saiba mais sobre idiomas em Braille. Concluir. Botão. Anterior. Então, gente, aqui ele já finalizou, né? Então, os recursos basicamente são esses, né? Então, Concluir. Configurações do Talkback. Novos recursos. bom, gente, foi exatamente, basicamente isso, né? Espero que vocês tenham gostado. Foi só para demonstrar, né, alguns recursos que lançaram aqui no Talkback, né? Eu achei isso aqui muito legal, né? Apesar de ter alguns recursos que infelizmente não estão disponíveis para Androids como o meu, mas espero que vocês tenham gostado, né? Se vocês gostaram, não se esqueça de deixar o seu like, se inscrever no canal, compartilhe esse vídeo com seus amigos, recomende esse canal para seus amigos também, né? E antes que eu me esqueça, né, antes de eu finalizar, eu vou deixar os abraços, né, para os nossos canais parceiros: Anderson Silva Fonseca, Otávio Gameplay Acessível, Juju Galdino e Diversão, Pedro Lucas, o canal do nosso amigo Pedrinho, né, que eu esqueci o nome, até porque ele mudou o nome do canal também. Edvon Santos Nascimento, Lindoval Batista, que é nosso novo inscrito, Jonathan Macena, e para o canal Tecnologia Acessível. Um abraço para ti, amigo. Então, gente, é isso. Um beijo, fique com Deus e tchau, tchau.